Olá pessoal, vamos ver vídeo de experimenta. Experimenta aqui na minha sala de fruta. Eu coloquei manga, mexicana, morango, que é aqui nos Estados Unidos, né, amor? Morango, acho que é americano. Pra não falhar que isso é americano. Não, é do México. Tem um monte de coisa do México aqui, gente. Moranga do México, a manga do México. Não, moranga do Equador. A manga do Equador, quer dizer. Morango do México. O leite condensado é do México. E a banana prata do Brasil. Faz aí pra vocês verem. Coloca morango, banana e manga. Se você fizer, me marca lá no Instagram. Arroba Raquel SPX, se você fizer essa sala de fruta. Se você não quiser, não coloca leite condensado, tá, gente? Coloca aí só as frutas e come sem açúcar. Como queira. Se eu colocar aquela leite de coco também, vai ficar bom. Olha, minha página é boa. Uma casquinha de sorvete. Ó, tá vendo? Faça aí que vocês vão gostar. Mas faz com manga docinha, que essa manga aqui tá azeda. Essa manga do Equador, horrível. Depois eu vou colocar na. Mensagem de fruta. Me desculpe aos amigos equatorianos. Eu segue o canal. Não sei se tem alguém do Equador. Manga doce, que é difícil. Quando a gente encontra um evento. Bom demais da conta. Põe pra gelar, tá? Não tô comendo. Sem gelar, que aqui tá frio. Na verdade, fica mais gostoso. Ó. De tudo. Então é isso, gente. Se você gostou desse vídeo, curte, compartilha com seus amigos. E se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Beijo, tchau. Fica resumindo. Eu tava dormindo e acordou despreguiçando. Tchau.